Olá pessoal, eu sou o Antônio Santos, criador desse canal Palavra Inglesa do Dia, English Word of the Day. E todos os dias eu trago uma palavra e algumas frases dessa palavra em inglês para enriquecer o vocabulário de vocês. Vamos lá? A palavra que eu separei hoje para vocês é cough, que significa tossir. Agora vamos ver algumas frases que tem essa palavra embutida. Vamos lá. Primeira frase. She has been coughing all night. Ela tossiu a noite toda. She é ela. Has been coughing. Tossiu. All night. A noite toda. Vamos ver aqui a próxima frase. The man is coughing. O homem está tossindo. The man é o homem. Is é está. Coughing. Tossindo. Vamos para a próxima frase. Coughing when you feel like it. Tossir quando sentir vontade. Coughing, tossir. When, quando. You feel, sentir. Like, vontade. Ok? Vamos lá, outra frase para vocês aí com coughing. He coughing loudly. Ele tossiu alto. Outra frase com coughing. The coughing is strong. A tosse está forte. Outra frase para vocês. Cold she shivered and coughed. Com frio, ela tremeu e tossiu. Mais uma frase para vocês. E a última de hoje. Coughing is part of life. Tossir faz parte da vida. Todos nós tossemos em algum momento. Tá? A palavra inglesa do dia hoje foi cough, que significa tossir. Tem aqui as frases que eu vou deixar na descrição para vocês copiarem. Quem não quiser copiar essas frases, é só se tornar membro do canal, tá? Através do Clube da Palavra Inglesa do Dia, né? Que vocês pagam um valor mínimo, que é R$ 9,99 por mês, e recebe todos os dias as frases em inglês para vocês treinarem e melhorarem o vocabulário em inglês de vocês. Combinado? Bem, muito obrigado por vocês assistirem esse vídeo. Espero vocês aqui amanhã para mais uma palavra inglesa do dia. Thank you.